dar um feliz Páscoa. Amanhã para todos vocês, hein? O programa está maravilhoso, não saiam daí. E com vocês, Manu e Maria, cantando e dançando. Nós já! É
que legal, tô aparecendo aqui, tô aparecendo lá, tô aparecendo tudo que é canto. Oi, Jenny, tudo bem? Quanto tempo? Muito tempo. O que você tá fazendo aqui hoje? Bom, eu estava gravando um vídeo pro meu canal. Ai, meu canal? Ai, sabe, eu tava aqui agora há pouco falando com o Nathan, sabe? E aí ele me ensinou uma brincadeira muito legal. Sério? Sério? Assim, ó. É uma brincadeira em que você faz uma pergunta e aí eu vou ter que adivinhar. Ah, você quer dizer o que é o que é? É o que é o que é? É. Ah, é isso mesmo. É que eu ando muito confuso. Assim, ó. Eu vou fazer uma pergunta e quero ver se você adivinha, hein? Tá. Quero ver se você sabe essa, hein? O que é o que é? Tinho masculino todo mundo gosta, mas no feminino muita gente detesta. Não sei. Ah, então acho melhor você pensar, hein? Pensa aí, pensa. Quem sabe aí da plateia? Quem sabe? Quem sabe? Quem sabe aqui? O que é o que é? Tinho masculino todo mundo gosta, mas no feminino muita gente detesta. Ah, deixa eu ver se eu perdi. Você sabe? Não. Deixa eu ver aqui. Você. Você sabe? Também não? Você sabe? Não. Você arrisca? Você belisca? E você petisco? Não? Ah, eu já sei o que é. Ó, vamos lá, hein? É a barata! Não é a barata, ó. No masculino, barata é o quê? Barata. Isso, essa plateia ninguém comeu hoje. Tá todo mundo com fome. Masculino de barata é o quê? Barata. Então, e todo mundo já fez coisa bem baratinho, não é? Sim. Agora já, a barata, quem tem medo de barata aí? Eu conheço alguns barulhos também que tem medo. Então, ótimo, eu sou muito bom. Tá, tem o mesmo que eu vou mandar então. Pode mandar que eu acerto tudo. O que aconteceu com o coelhinho da Páscoa? Eu já sei. Aí aqui, ó. Ficou encalhedado. Saiu do Big Brother e vem falar no e agora, Jenny, como é que vai ser a parte de novo? Eu tive uma ideia. Você teve uma ideia? Tive. Ai, olha, essa menina é cheia de ideia, hein? Ela faz ideia de... Vamos lá, agora, me diga, qual é o seu pensamento? Que tal a gente ir à busca dele? Assim, tipo, detetive. Mas peraí, por onde é que nós vamos começar, hein? Acabar encontrando o meu malvado favorito, porque ele tá cheio de amarelinho. Ah, mas nem sei se você tá com medo. Eu não tenho medo. Eu sou muito carajoso. Sério? Sou sim. Corajoso. É o quê? Corajoso. Mas é que eu não consigo falar essa palavra. É carajoso. Corajoso. É como? Corajoso. Aí é que eu não consigo falar corajoso. Falei? Não. Ai, meu Deus, escorreguei! Ai, Jenny, então vamos andando. Ai, isso, vamos andando. Olha só, vou andando. Nossa! A floresta está cheia de coelhas, meu Deus. Tem as coelhas novinhas, tem as coelhas mais velhas. Tem as coelhas do meio. E os meninos do outro lado. Ai, meu Deus! Nossa!
que mamãe sempre fala, não sai de casa sozinha e não fala com o estranho. Fica quieto, velho. Eu tô tentando, mas a minha pedra não deixa. Oi, tudo bem? Ha! Uba vai pra uba! Ai, meu Deus, ela quer ir pra uba. Alguém sabe onde fica a uba? Alguém sabe? Ai, ó, eu não sei onde fica a uba, falou? Pode não, né? Vocês entenderam? Não! Eu tenho a solução. Vou solucionar pra vocês. Okay? Então eu vou fazer a solução. Obrigado. Então assim, ó. Todo mundo levanta o dedo. Passageiros, vamos viajar? Tá no mundo da imaginação. Pega o seu lápis de cor e vamos em frente. Ai, que legal! Mas peraí, pula pra lá! Pra lá! Pra lá! Vai! Tá, assim, bem que você, Índia, podia nos ajudar, né? Posso ajudar? Cadê o dedo Índio? Ué, e Índio Mejia? Sim! Ai! Machucou! Mas assim... É isso que vocês procuram? Sim! Ah. E vocês, o que procuram? Um coelho! Um coelho? Vocês estão a casa? Não. É o coelhinho da Páscoa, né? É, o coelhinho da Páscoa. A senhora já ouviu falar? Coelhinho da Páscoa? Não. Apesar de ter comido vários, esse eu nunca ouvi falar. Assim, é o coelho da Páscoa que aparece todo ano, trazendo um monte de ovos de chocolate para todo mundo comer. Ó! Oh. Assim, ó, chocolate pra todo mundo comer. Desculpa, senhora Índia, mas é que a senhora não vai poder nos ajudar, pois está à procura de algo muito importante. Sim! Minha raça está desaparecendo cada vez mais. Tem que ir em busca de outro. Ficarmos fortes e lutaremos com nossas terras. Ó! Oh, que lindo! Bem que todo dia podia ser dia de índio, né? É verdade. Ai, eu até lembrei daquela música assim, ó. Que é todo mundo assim, ó. Todo mundo! Mas agora ele só tem o dia 19 de abril. Mas agora ele só tem o dia 19 de abril. Tchau, Índia. Nossa, que legal, né? Ai, Jenny, sabe que isso me deu uma ideia? Sabe, nós nascemos, nós crescemos, nós estudamos. Depois vocês vão fazer faculdade. Alguns vão se transformar em dinheiro pra fazer um monte de... Casa, apartamento, praça, né? E tudo se fica pelo redor. Aí a chuva, derruba tudo. Por isso que o mundo está ficando de cabeça para baixo. A poluição, a destruição das árvores. Isso aí. Tudo por causa do progresso. E de progresso. Por isso que a camada de ozônio está sendo destruída. A camada de plutônio? Não, ozônio. Jerônimo? Ozônio. Plutônio. Caramba. Camada de ozônio. Tá, é o Jerônimo. Ozônio. É ozônio. Isso. Quem está sendo destruída? A camada do Jerônimo aí. É o ozônio! É, o ozônio. Ué? Não acredito. O quê? Oi, gente. Ele é a boneca de pano, hein, Emília? Ele é a boneca de pano? Deixa eu apertar pra ver se ele... Nossa, ele é de pano mesmo, gente. É levinha. Como é que tá o pessoal lá no sítio? Ai, eles estão todos bem. É, Pedrinho estava casada, Dona Bela tinha dois tacos, estão pensando em ir para a natureza, o biscoito do Marquês está atrás da cuca, e vocês, o que fazem por aqui? Estamos em busca do coelho perdido! Nossa, deve ser uma aventura tão certa de vocês, hein? Ai, eu adoro também, ai, meu Deus, adoro mais um pouco, sim? Ai, eu também adoro mais. Tanto até escrever memórias de Isabel. Ai,
cristal, eu também vou escrever um livro. Vai chamar Memória de Gelé. Ai, gente, eu vou ter que ir. Eu tenho que ir falar com as minhas crianças. Tá bom. Peraí, quem é o seu criador? Ah, o meu criador é o Monteiro Lobato. Não acredito. O quê? Ele é o criador de várias histórias do Pinto Pica-Pau Amarelo. Nossa! E foi ele também que trouxe aqui a primeira indústria. Indústria? Indústria. O quê? Indústria. De livro do Brasil. Porque antes os livros que eram produzidos aqui eram feitos lá em Portugal. Verdade. Isso mesmo. Ai, Miriam, mande um abraço pra ele, tá bom? Ah, dá um abraço, Miriam. Ai, que legal. Ó, e fala pra ele assim, que eu gosto muito dos livros. Ah, falando nos livros, crianças, nunca esqueçam de ler. Ler é muito bom. Isso mesmo, verdade. Mas eu já tô atrasada. Tchau, gente! Tchau, Emília! O que foi, André? É que eu tava pensando, sabe? Entrou aquele momento de reflexão pra tese comuda. Ficou em silêncio. Aí eu pensando assim, nós estamos fazendo essa aventura pra quê? Pra achar o coelho perdido, né? Achar o coelho. Isso, e cadê o coelho? Aí ele está o erro. Ué, como assim? Nós estávamos procurando no lugar errado. Ah, é? É. Tá, já sabia. Peraí, vou passar pra cá, eu vou procurar aqui. Opa. Eu vou procurar aqui, é pra cá mesmo? Não, não é isso. É não? Não, volta aqui. Ai, peraí. Peraí, é o coelhinho, dá ajuda aí, coelhinho. Peraí, vai pra voltar. Ó, pensa com a gente. Tô pensando. É, Emília falou que o... Foi Monteiro Lobato. Sim. E no dia 18 de abril é comemorado o Dia da Literatura Infantil. Tá, e aí, onde é que tá o erro? É só a gente imaginar que o coelho aparecerá. Tá bom, eu vou imaginar, eu vou imaginar. Ai, por isso que tava fazendo aqui. Ele vai vender muito a Disney. Ai, é sério, galera. É. É. Saúde. É sério mesmo, gente? Então quer dizer que todo mundo tem que imaginar? Sim. Ai, até porque também... Quando a gente estava na nossa aventura, a gente escuta uma índia, né? Não reivindicando apenas o dia 19, mas sim todos os dias. Então, vamos pensar. Aí, gente, todo mundo, ajuda aí. Energia positiva. Balança a mãozinha pra cima aí, pra terra. Vamos lá. Coelhinho, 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 coelhinho. Me dá uma. Oi? Me dá uma. Menina, gente. Mas, coelho, nós estávamos à sua procura, sabe? É. Agora você estava triste por quê? Ai, porque as crianças hoje em dia esqueceram o que é a Páscoa. É, eu não. Todos crianças também não. Também não? Não. Ah, deixa eu ver se não esqueceu. Qual o seu nome? Micadriel. Aplausos para a Adriele! Adriele, você sabe qual é o significado da Páscoa? Jenny, explica para ela, Jenny. A Páscoa não simboliza apenas chocolate. É. Simboliza a ressurreição de Cristo. Uau, viu? Uma coisa muito importante para nós. Porque ele, né, foi lá e deu a sua vida por nós para nos salvar. Parece que é pra nós, né? Temos uma vida bem melhor. Isso faz a gente refletir muito. Muito obrigado por você, negócio, você já sabe tudo, né? Aplausos pra ela! Coelho, pode deixar que agora que nós sabemos que a Páscoa está salva, nós vamos sempre pensar no verdadeiro sentido da Páscoa. Nada de ficar no zap-zap, nada de ficar somente pensando no chocolate, né? A gente tem que pensar muito nessa coisa toda que foi feita através de Jesus. Tá bom? Ai, coelho, dá um abraço. Oh, é abraço. E quando nós estamos em Páscoa, isso é música pro coelho. E quem souber, canta junto. Vamos lá, palma. Thank you.
Olha esses ovos, olha esses docinhos. Deve ser muito gostoso. Eu e a Mateia nós já garantimos o nosso. E você aí já garantiu o seu? Se não, corre, corre, que ainda dá tempo. Ele participou de inúmeras espécies de atrás. Teve personagem de craque, Henrique Lada. Teve uma participação especial em Marechão. E agora estreia nesta terça-feira, dia 23, na nova novela de Isabel, com o personagem Pedro. Vem pra cá, Gabriel Felipe, que será entrevistado pelo repórter Rodrigo Maciel. O Gabriel já é educado no nosso canal e se tornou um grande amigo. Hoje vamos conhecê-lo um pouco mais. Gabriel Felipe, ah, seu nome é artístico. Certo. Qual o seu nome de certidão? Eita, vamos lá. Então, Gabriel Felipe, muita gente acha que é só nome artístico, né? Nome composto, Felipe, mas Felipe é sobrenome da minha mãe. Minha mãe se chama Soraya Felipe, é um sobrenome da família pelo lado da minha mãe. E meu nome é Gabriel Felipe Jerônimo da Silva. É, tem um Jerônimo aí no meio, que é muito famoso, até o Gelé falou meu nome aí algumas vezes. E é isso, Gabriel Felipe Jerônimo da Silva. Você começou a atuar criança ainda. Era difícil atuar estudante? Cara, sim, eu comecei com 6 anos, mas eu não comecei para ser ator, eu comecei para perder a timidez. Eu era uma pessoa muito tímida, ainda ficava sempre no meu canto, tinha muitos amigos e tudo mais. Aí minha mãe, a escola, falou assim, roda no teatro que vai se soltar um pouco. E aí desde então comecei a gostar muito, não parei, e me amarrei, comecei a estudar mais na escola, né, que agora a dedicação era dobrada, porque se eu tirasse nota baixa, parava de atuar. Aí se eu atuar, acho que eu queria atuar, então eu tinha que tirar nota alta. E aí, ficamos nesse ciclo aí de estudando e atuando, mas deu certo, até hoje sempre dá certo. Sabemos que você toca muitos instrumentos, qual você mais gosta? Ih, complicado, porque eu comecei no teclado, aí amplei pro piano, aí aprendi violão, baixo, de bateria, escaleta, beatbox, e aí fui sempre ampliando, ampliando, mas eu gosto muito do teclado, que é como eu comecei, flauta doce também me amarra, aí sempre vai ter. Como você entrou na sua vida? Cara, a música chegou na minha vida por conta da escola. Primeiro foi a escola que começou, que era obrigação desde o 3º ano, você tem que aprender a tocar um instrumento. E aí a escola ensina a tocar flauta doce. E desde então você vai aprendendo flauta, aí depois aprende outra coisa, só que eu não gostava muito. Aí até que um dia eu falei, cara, quero ser músico. E agora? Vou fazer faculdade de música futuramente. E desde então eu sou apaixonado por música, desde os 4º ano, 5º ano da escola, apaixonado por música e aprendi todos os instrumentos que eu aprendi até hoje. Você gosta de dança, certo? Gosto. Quais estilos você mais gosta? Ah, gosto do sapateado, jazz. E queria aprender balé, acho que deve ser legal. Balé, fazer um espacate, brilho, talvez, essas coisas maneiras. E hip hop também. E funk, é, funk legal. Você participou de uma série chamada Encanto da Sereia. Fazendo fritão e Elmer. Conte um pouco dessas experiências, como era gravar com uma cauda. Cara, gravar com uma cauda de sereia é um negócio bem legal, cara. Não, eu não queria botar, falar, não, eu sou o surfista da praia, Gabriel, um dos personagens, outro era o Léo, que tinha, era casal, par romântico, enfim, longa história. Aí falaram, ah, você vai virar um tritão no meio da série, você vai virar um tritão, vamos botar uma cauda de sereia em você e você vai virar um peixe. Do nada. E aí eu falei, ah, tudo bem, vamos ver no que dá. Achei que era fácil nadar de sereia, cara, é complicado. Tipo, nadar com as pernas juntas, com o monofínico, é complicado, mas foi uma experiência bem legal e teve uma repercussão imensa. Foi uma coisa assim, bem diferente, tipo, gravar com uma cauda de sereia. Sabemos que você viajou para Marrocos há muito tempo. Conte um pouco sobre essa experiência. Cara, Marrocos foi a primeira viagem para fora do Brasil, né? A primeira viagem internacional que eu já fiz. E eu fui para trabalhar nessa nova novela que é Isabel, então juntou uma coisa com a outra. E cara, foi incrível. Tipo, Marrocos é um país na África, né, no continente africano, que tem uma cultura totalmente diferente da nossa. A comida de lá é bem diferente da nossa, eu achei um pouco ruim, porque tudo tem o mesmo gosto. O peixe tem o gosto da carne, tem o gosto do frango, o gosto do arroz, do macarrão. Tudo tem cominho e açafrão, tudo. Era a cultura deles colocar muito cominho, tudo. Você come tudo com cominho, até a Coca-Cola tem cominho. E também a gente gravou em vários lugares, onde, por exemplo, Missão Impossível, inúmeros filmes de Hollywood foram gravados lá também, no Marrocos, no Mário Sadat, em Côte Bernadou, lá mesmo, em Casablanca, na capital, também dormi no deserto do Saara, que a gente gravou, fez umas cenas lá, eu dormi, cara, no deserto do Saara,
Você vê tanta estrela no céu que nem sabe onde você tá. Mas fora isso, cara, foi incrível. Uma viagem assim que eu faria de novo e de novo. Em Marrocos, como você se comunicou falando inglês? É, então, tipo assim, eu falo inglês, tipo, básico, assim, um pouco até avançado. Mas eles não falam inglês, eles falam árabe e francês. Então, tipo assim, a gente teve que aprender a falar árabe, aprender a falar francês, tipo, Jebutra de Judahand, Baruch Shem Kevok, Mamu Dulu Vered, Timaris Hashem de Kreashin Erhard, Salam Aleikum Salam, sabe? Coisas assim, a gente começou a aprender, tipo, ah, eu quero um suco de laranja, ah, quero comer hambúrguer, ah, quero isso, quero aquilo. A gente tem que aprender a se comunicar, senão a gente não conseguia viver. Ah, quero um pouco de água, e por aí vai. Você fala outro idioma? É, eu aprendi árabe, né? Um pouco de árabe, aprendi umas perguntas em francês. Falo inglês e sou fluente em português do Brasil. Isso daí eu sei falar bem. Você teve que mudar seu visual para interpretar um novo personagem. É verdade. Você toparia ficar careca também? É. Engordar e emagrecer? Ó, engordar, eu tô engordando já. Eu tô ficando gordo de novo. É, porque a comida, cara, tô comendo muito. Depois da viagem do Marrocos, nossa, tô valorizando tanta comida daqui que eu tô comendo muito. E, cara, raspar a cabeça, eu acho que seria legal fazer um personagem careca, tipo um monge, sabe? Alguma coisa assim, carequinha, liso, assim, que brilha, coisa legal. Mas eu acho maneiro a parte do trabalho, quando o ator, ele se entrega ao personagem ao ponto de poder raspar a cabeça, mudar o visual, poder dar a vida ao personagem, sabe? Isso é legal. Que personagem você gostaria de interpretar e ainda não teve oportunidade? Cara, eu gostaria de interpretar um personagem cômico, né? Engraçado. Porque, por exemplo, em Malhação eu fiz um vilão, que era homofóbico, que batia no Michael por ser homossexual, que é uma causa até muito boa, né? Que a própria Malhação trouxe. E Rick Lázaro também foi o vilão, foi o cara que ia pro inferno, que não valorizava os amigos, queria só o amor de Joana e não se importava com nada. Agora em Jezabel eu tô fazendo um profeta, que já é um mocinho, né? Que é mais pro lado de Deus, né? Vamos dizer assim, pelo contexto da história. Mas nunca cheguei a fazer um personagem engraçado, de fazer o público de casa rir, sabe? E aí esse seria um desafio que eu gostaria de enfrentar. Agora nós vamos falar de novidades. Segunda-feira estreia a nova novela Jezabel. Nos fale um pouco sobre o seu livro. Claro, falo sim. E mudou, não é mais segunda, agora é terça. Terça-feira, dia 23, vai estar estreando. Mudou recente. Então, Jezabel, para quem não conhece, é a história de uma princesa fenícia que casa com o rei de Israel na época, que era o rei Acabe, fazendo uma aliança comercial entre as duas nações, os dois países e tudo mais. Só que ela, por causa da Fenícia, ela tem idolatria a deus pagãos, né? Tipo, ídolos de pedra, tudo mais, que é Baal e Aserá. Enquanto Israel tem aquele seu Deus único, que é o Deus protetor, que deu a terra prometida, que atravessou o Mar Vermelho com todos os seus fiéis. E aí ela chega chegando e fala assim, ah, tá errado, esse Deus não é o certo, os nossos deuses falsos são os corretos, e aí acontece guerras e tudo mais, e vem Elias para resolver tudo. E o resto só vou contar para vocês assim, durante a novela, porque senão vou estar dando um spoiler aqui gigante. E foi incrível, né? Porque foi gravado no Marrocos, também foi gravado em São Paulo, a novela, e tá lindo, tá incrível, tá uma fotografia e uma qualidade assim absurda. Segundo. Parabéns, Gabriel, foi um sucesso. E muito obrigada por sempre aceitar os meus convites. Ah, que isso, eu que agradeço sempre os convites. Valeu, gente! Coligarão do seu companheiro. E nessa época da Páscoa,
Páscoa, eles não poderiam faltar. Os nossos convidados especiais. Tragam eles, Maria e Manu. Forte.